Para começar a comparação, o LG K10 Power TV é um smartphone 4G dual chip com 15,5 centímetros de altura, 7,8 de largura e 0,8 de espessura. Por sua vez, o Moto G5 S Plus também é um aparelho 4G dual chip, mas com 15,3 centímetros de altura, 7,6 de largura e 0,8 de espessura. Na parte da frente, o K10 Power TV tem tela de 5.5 polegadas HD e a câmera frontal de 5 megapixels com flash. Já na parte da frente do G5 S Plus, temos o display de 5.5 polegadas Full HD, o sensor de digitais multifunção e a câmera frontal de 8 megapixels com flash. Agora, na parte traseira do K10 Power TV, vem somente a câmera principal de 13 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do G5 S Plus traz somente a câmera principal dupla de 13 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o K10 Power TV chega de fábrica com o sistema Android 7.0 e processador octa-core, junto com 2 GB de memória RAM. Já o G5 S Plus usa Android 7.1 puro e processador octa-core ligado com 3 GB de RAM. Além da bateria 4400, o K10 Power TV tem armazenamento de 32 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Expansível até mais 2 TB. Do outro lado, o G5 S Plus conta com bateria 3000 com Turbo Power e com armazenamento de 32 GB. Expansível até mais 128 GB com slot híbrido. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar parcelado ou com desconto. E para terminar, os destaques finais do K10 Power TV são o design feito para durar e a televisão digital. E os destaques finais do G5 S Plus são a TV digital e a proteção contra respingos de água. Legal, né? Confira as nossas dicas de aplicativos para os dois celulares. Os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.